George Vimeto. Tá marcado! Perto da minha posição! Inimigos avistados! De novo na Claymore do mesmo cara, velho. Mas isso aí é normal, velho. Meu Deus, velho. Esse cara é frio. É verdade. Ficou melhor, bro? Tô saindo! Caralho, de novo a Claymore do cara, mano. 3 vezes. De nada. Só um segundo. Inimigo abatido! Inimigo abatido! Tem um cara bem que eu... Meu filho, ele agora puxou meus braços. Filho da mira. Leandro, mira! Não, o branco ele é mais lento. Ele é mais rápido. Mas a diferença é pequena, tá? Fica nem perto, por favor. Ah, nem fica presente. Tem que vestir a camisa, porra. Granada neles! Isso aí é síndrome de Pedro. Cacho pronto! Menos um! Chegando fora! Gancho disparado! Não, não. Aqui, aqui, ele tá parado aqui, né? Vamos! Sim. Otários avistados! Morta. dar de câncer em cima da Claymore, cara. Ajuda, tá chegando. Menos um. Recarregando. Não. Pera aí. É, tô muito fora. Tá lá na outra vermelha. Abatido. Não se mexe! Ah, cara, deixa Pedro fora! Gancho disparado! Leandro! Ah, já tem cara! Recarregando! Ei, cadê meu paraquedas, velho? Inimigo abatido! Quarta vez pra Claymore do cara. Ah, bati um dele! Ah, peguei um! Vou recarregando, peraí! A foda aí! Pegar aqui no final da partida só. Ah, louco.